Tu é doido, caralho. Jogou segunda. Nossa senhora, mano. Jogou segunda. Jogou segunda, mano. Messi empolgou, velho. Ei! Oxi! Oxi! Porra, é essa, velho? Que é isso? Porra, filha! Tá com raiva de mim, velho! Espera! Se machucasse, caralho! Não, não, pior! Tá com raiva de mim! Foi mal, caralho! É o menino da cidade nova, esse maluco é violento! Raspa tu! Pronto! Agora raspa esse maluco aqui! Vai lá, meu irmão! Caralho! Já cheguei, fumeiro! Desliga a moto, pô! Eu já cheguei, fumeiro! Já é isso, meu, né? Já é a segunda! Ô, já! Mascone! Aonde? Já é a segunda! Segunda aonde? Só essa semana! Pegou uma sexta, aí tem outra! Pegou não, Luque! Pegou! Pegou! Agora, só um pouquinho! Pegou! Ei, sai de manhã, caralho! Segunda, terceira e quarta. Vai. Se essa aqui acompanhar, eu vou na frente, vai. Segunda, terceira. Grau que deu errado de novo, velho. Daqui sem querer, mano. Olha, moço, acontece, acontece. O moleque tá bem. Daqui a pouco quem vai chamar sou eu aqui. Caralho! Da porra, mano! Tu é doido, gravou, porra! Vem! A moto vir logo com certa grosseria, você aciona logo o freio traseiro, você aperta de vez. Isso! Mesmo que ela pare. Então o seguinte é esse, ó. Primeira marcha, embreagem com o dedo. Oh! Segura, meu filho! Grava! É, aí se esquecer do freio, é isso que acontece aí, se esquecer do freio.